Olá, meu amigo e minha amiga. Você já agradeceu a Deus pela vida do seu pai? Então hoje eu quero refletir com você sobre essa pergunta importante, que muitas vezes é esquecida. Já agradeceu a Deus pela vida dos seus pais? Nossos pais desempenham um papel fundamental em nossas vidas. Desde o momento em que nascemos, eles nos cuidam, nos guiam e muitas vezes se sacrificam para garantir que tenhamos tudo o que precisamos. Em Efésios 6, 2 e 3, lemos: honra o teu pai e a tua mãe. Este é o primeiro mandamento com promessa, para que tudo te corra bem e tenhas longa vida sobre a terra. Honrar nossos pais não se resume apenas a obedecê-los. Significa também reconhecer e agradecer por tudo o que eles fizeram e continuam a fazer por nós. A gratidão é uma expressão poderosa do amor e do reconhecimento de nossos pais. São presentes de Deus em nossas vidas. Pense em todas as vezes que seus pais estiveram ao seu lado, oferecendo apoio, orientação e amor incondicional. Eles são imperfeitos, assim como todos nós, mas o esforço, o amor que dedicam a você são inestimáveis. Em Provérbios capítulo 23 e 22, somos lembrados: ouça o seu pai que gerou, não despreze sua mãe quando ela envelhecer. Agradecer a Deus pela vida dos seus pais é reconhecer o papel vital que eles desempenham no seu crescimento e desenvolvimento. É também uma maneira de fortalecer sua relação com Deus e ao reconhecer e agradecer pelos presentes que Ele colocou em sua vida. Que tal tirar um momento hoje para agradecer a Deus pelos seus pais? Ore por eles, pedindo a Deus que eles os abençoe, os guie. Se possível, diga a eles o quanto você é grato por tudo o que eles fazem. A gratidão não apenas honra os seus pais, mas também traz alegria ao coração de Deus, que nos instrui a amar e a respirar ou a respeitar nossos pais. Que você possa sempre encontrar motivos para agradecer a Deus pela vida de seus pais, reconhecendo neles a manifestação do cuidado e do amor divino em sua vida. Com carinho e oração, que Deus te abençoe e muito obrigado por existir. Dia um milagre para ler e tocar. Tua palavra me guia, quero sempre compartilhar.